Cara, o festival tá sendo bacana pra caralho, assim, tem bandas de várias partes do Brasil. Essa é a banda Trilobit, veio do espaço. Pela primeira vez, uma banda da Argentina. Demo Sul me pareció una idea muy buena, pero desde el momento en que llegué me gustó todo, cómo está armado. Foi do caralho o show deles. Estamos muy contentos de estar por primera vez fuera de la Argentina, tocando más que nada en Brasil. O público compareceu apesar de do local se afastar da cidade. A gente estava esperando uma média de público, essa média compareceu. Eu sou o Pietro, estou organizando aí o fanzine supositório, né? Nós estamos cobrindo o Demussu. Aqui tem entrevista com o Bideu Baldi. É nossa primeira vez aqui em Londrina, primeira vez no Festival Demussu. Nosso show foi mais uma vez um evento de religiosidade, de fé. Um evento de amor, onde nós estávamos apenas espalhando a palavra do nosso Senhor. Em nenhum momento nós vamos usar o pedestal nessa canção. As bandas acho que curtiram muito, porque todas estão elogiando o festival. Demussu é um festival no interior do Brasil, né? Londrina. É um festival que ensina, não é? a vários festivais como deve ser. Como você consegue captar recursos, né? E fazer um festival de um bom nível. Você é feia. É feia pra caralho. É feia pra caralho. Então eu acho que o Demussu é uma lição de como se deve fazer festival pelo Brasil. A galera fica baixando música lá no MP3, velho. Tá fudendo com a nossa carreira, fica botando musiquinha de graça. Então, é muito fácil assim, né? É, ninguém paga. Né, o show? Ó, a gente não vende CD, não ganha nenhuma porra nenhuma pra tocar aqui. Eu queria mandar um abraço pra minha mãe e meu pai pra você, claro. É muito bacana porque a gente está trabalhando para isso, para fomentar essa cena independente cada vez mais e tentar profissionalizar ela cada vez mais também.